Governo Timor-Leste se dá aqui a informação com a Bahia Elemento, Grupo Gangues Imigrante Timoroan e a Portugal. Mais que informação com a existência do Grupo Gangues Imigrante Timoroan-Né, publica ONA Luiz Jornal Semanário Português Nian Honaran Expresso e a Loron San Lucinen Ful em Setembro, mais bem ministro, presidente e conselho ministro Fidelis Leite Magalhães declara, to agora, Governo Timor-Leste se dá oxime informação com a existência do Grupo NB, provoca a autoridade portuguesa Sira da Daun-Né, halohela investigação, onde prevene criminalidade. Sou Cleana, ao Missiro Catene. Neve ami Rona Duni katak iha grupo Timor Oriental maka iha suspeita katak envolve iha organização hirak neve maka comete crime em Timor. Neve se comete um ato violento, enva se polícia enva buka tu ir tamba comete violência, né? Amisleu katene informação ho detalhes. Apois se ite embaixada nem canal para to embaixada se para to katene. Iha governo central mostrou no se embaixada. Agora, se ele pode confirmar, ele pode ser confirmado na embaixada, mas a embaixada tem lá a informação, muito menos a minha, né, é dele. Agora, a minha que fala a informação, a Hakatli fala a embaixada, né, é impossível. A minha informação, né, mas a minha, se reta, não sei mais a embaixada, e tem a embaixada, e é pontuar. Porta-voz do governo Nemos apela para os jovens sira imigrante timoroan, nebe maxai husi Timor-Leste, ba nação seluk, a tu cumpri lei no regra nebe nação ida ida que estabelece, nune labele hamoe ka hamonu dignidade Timor-Leste nian e nação seluk, tamba Timor-Leste raida nebe ema barak luta to fakaran, no ruinam kari, hori defende no mana independência. Husu ba timoroan sira nebe maxai husi, timor ba rai liur, wahir liur a tu cumpri a minha lei neba. Tamba se comete crime carik e teninian missões diplomáticas sira e é dever a tu for apoio legal sira no apoio legal hirak ne kata a tu garante kata sistema de justiça e renovane ne halo justo mas bem lá é competência para a tu muda a minha decisão tribunal nian não mos lá é competência para a tu dehen labele tama comarca ou bahasa husi comarca e mseluk ne rai ne lá é turu duni Timor Oriental bele sai exemplo. E a nação selo que não bele aproveita de aqui o acesso ser na Timor Ira, também hira que nem mos, e tem cidadão ser selo barak mos, e tem um ansira, foi ensaio ser selo barak, mos a carga tu goza na fatin, acesso ser na Timor Ira, né, batina barak, é bem futuro, ou mai. Informação com a imigrante timorana em Portugal, nebe publica o jornal semanário português Expresso, né? Zemen cita o seu conta Facebook Notícias em Português sobre Timor-Leste e a Lorong Rua Liubam. Hilário Guzmão, Zaim dos Santos, Zemen.